Do canal Moscow Car, beleza? No vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês, são duas miniaturas na verdade, olha só, uma F-150 e uma Harley atrás, show, né? Vou mostrar uma por uma pra vocês aqui, ó, a bitelona aqui, essa daqui é na escala 1/27, tá? Ela é customizada pela Harley Davidson também, tem o logo na porta aqui. As portas giram. Miniatura bacana, cara. Eu não tinha visto ainda que vinha. Quando miniatura que vem duas, no caso, né? A picape e a motinha assim. Eu tinha pegado dois modelinhos, só que um já foi já. Não deu tempo de fazer o vídeo. Beleza? Essa daqui, a pena que não abre o capô. Ela abre a caçamba, né? Aqui atrás. E as duas portas. Olha só que bacana, galera. Show de bola, né? Agora eu vou mostrar uma motinha pra vocês aqui. Ó, essa daqui é na escala 1/24. Ah, perdão, deixa eu ver qual o tamanho da caminhonete aqui. Ela tem 19,5 centímetros, beleza? E a moto tem, aqui, tem 10 centímetros, na escala 1/24, beleza? Olha só, bem cromadona, muito detalhada. Miniatura bacana, cara. Show de bola. Conjuntinho aí. Ela vem ó, o pezinho aqui, né? Muito show. Ela vem na caixinha também. Marca Maisto, beleza? Personalizado pela Harley. Show. Opa. E é isso aí, galera, vou deixando o vídeo por aqui, vou deixar nossas redes sociais embaixo do vídeo, beleza? E meu contato de WhatsApp também está embaixo, se você quiser entrar, mandar uma mensagem lá, calculo o frete para você. A gente trabalha com o Mercado Livre também, beleza? Então é isso aí, galera, obrigado, viu? Até a próxima!